Oficial, meu filho. Falei com o diretor. Novas motos 250 já estão no Brasil e a minha tá a caminho. É americano. Enfim, é tempo de nós darmos aquela renovada no estoque brasileiro, né, incorporando mais motos na linha das motos custom de 250 cilindradas, uma categoria que está aqui no Brasil, vamos dizer assim, descoberta por quase 10 anos. O último modelo que nós tivemos aqui no Brasil foi no ano de 2016. Eu quero falar um pouquinho sobre isso para você. Quero te contar essa história toda americana, mas antes, cara, deixa o likezão no vídeo, cara. Deixa um comentário também porque ajuda o YouTube a entender que o nosso canal tem relevância na plataforma agora. Tem que estar tá inscrito também e com o sininho ativado porque ajuda a gente a se manter aqui no YouTube. Beleza, americano? Dá uma olhadinha lá na Moto Loja Moto Diário, cara. Dá aquela moral pra gente. Camisetas do canal Moto Diário, tem vários modelos, tem saco bag também para você colocar na sua moto. É, Para você fazer viagem, longo de caminhão, o melhor preço do Brasil. Sacobag nosso é o mais vendido do Brasil e com o melhor preço. Então dá uma olhadinha lá no nosso site no motodiário.com.br, Adquira e receba no conforto do seu lar, beleza? Bora pro vídeo. É, americano, existe uma legião de pessoas que está interessado na chegada de motos de 250 cilindradas na categoria das Custom que vem somar no mercado nacional. Eu tô falando exatamente das motos da Shinerai em parceria com a Lifan, Xinerai que fez uma parceria para que três motocas, né, pudessem ser vendidas aqui no Brasil. O fato é que pelo menos duas dessas três motocas já estão aqui no Brasil, já estão sendo montadas lá no complexo Swap. Eu mandei uma mensagem do pessoal da Xineray e recebi um vídeo, cara, do Thomas, que é o diretor geral aí da marca, né, que manda um vídeo falando sobre a data de chegada dessas motocas. Eu quero mostrar para vocês em primeira mão aqui no canal, mas só pra gente relembrar, né, americano? estamos falando aí de três motocas, das quais duas eu tenho certeza que já estão aqui e que começam a ser vendidas. Ele vai falar para você, eu vou deixar para falar, mas esse ano ainda é coisa muito em breve, talvez até esse mês ainda, quero te mostrar esse vídeo. Estou falando das motos da Lifan, em parceria com a Shinerai, que você já conhece de ver aqui no canal, mas tem gente que está chegando agora, então eu me sinto na obrigação de apresentar essas motos novamente. Estou falando de Lifan V16. Essa moto que talvez seja a mais clássica dos três modelos que virão aqui no Brasil. Uma moto que traz esse estilo clássico e que aqui no Brasil receberá o nome de Denver, cara, uma moto com motorização em V, são na faixa dos 20 cavalos de potência. Não temos os preços dessas motos ainda, mas provavelmente ficará na faixa de 18 a 22 mil. Vamos ver como é que vai se comportar essa questão do preço. Uma moto que, embora pareça ter uma cavalaria baixa, ela vai entregar a mesma cavalaria que entregam as motos da Royal que serão concorrentes dessa moto, obviamente, né, tô falando da plataforma J, né, com a Meteor Classic e Hunter 350, mas nós temos também na Shinerai mais duas outras motos, nós temos a Lifan V16S que seria uma versão mais atualizada dessa V16, né, ou pelo menos com os aspectos mais modernísticos, né, uma moto que fica também aí na casa das 250 cilindradas, tem motorização em V tem essa pegada de custo moderna, linda, maravilhosa, né? uma moto que também tem as mesmas especificações da Denver, né? que seria a Lifan V16, essa moto que recebe o nome de Titanium aqui no Brasil, e concomitantemente com essas motos, talvez não chegue agora, mas chega na sequência, né? nós temos a Iron, que seria a Lifan K19, com motor atualizado para 250 cilindradas, e essa sim, tem criado uma expectativa maior, até porque terá uma cavalaria maior. Ela chega aí a 27.8 cavalos de potência. São motos extremamente leves, né? ou pelo menos mais leves do que as motos da plataforma J da Roenfield. E são motos que vão se despontar aqui no Brasil. Tem um público muito ansioso pela chegada dessas motos. Né? Deixa eu te mostrar o que, que o Thomas falou pra gente aí. Deixa eu colocar na tela para você. Então o Thomas mandou esse vídeo aqui para mim fala Daniel do motor diário um ótimo bom dia para você e para todos os seus seguidores estou aqui em nosso showroom como pode ver ao lado dessas belíssimas mas que tem muita gente aguardando e está mais próximo do que nunca tá então e o legal aí é que você consegue ver todas as motos essas motos estão aqui no Brasil já há algum tempo para homologação mas as motos que irão para comercialização para venda já estão sendo montadas né aqui a gente consegue ver mais na parte eh, inicial do vídeo aqui, a primeira moto seria né, a que nós chamamos de Titanium, né, que seria a Lifan V16, seguida aí da Lifan K19, que seria a Iron, e lá no terceiro lugar do vídeo, que a gente não consegue visualizar completamente, nós temos a moto chamada de Denver, né, que seria a Lifan V16. Então, Lifan V16 é essa, Lifan K19 e Lifan V16 seriam um Titanium, Iron. E Denver, respectivamente. E mais três motos da SWM que estão lá no finalzinho, né? Essas motos não tem notícia delas ainda quando começarão as operações, mas são motos na faixa aí das 400 e 500 cilindradas, todas elas na categoria das Scramblers. Então vamos continuar o vídeo aí. Provavelmente vai estar nas lojas entre o final de novembro e começo de dezembro. Então você, cliente que está querendo adquirir uma dessas belíssimas motos. Aguarda mais um pouco que está chegando em sua região. Um forte abraço. Então é isso, americano. Final de novembro, início de dezembro. Eu recebi uma notícia. Eu vou trazer em primeira mão para vocês aqui da própria Shinerai, que a minha moto chega no dia 2 de dezembro. Então, a partir do dia 2 de dezembro, que é daqui exatamente a 15 dias, nós estaremos aí testando essas motocas, fazendo nossos vídeos de revisão, né? Dando aquela opinião sincera que você sabe que você terá aqui no canal Moto Diário. Beleza, americano? Chegou até aqui, escreve aí para nós. Novas 250 no Brasil, para saber que você assistiu esse vídeo até o final. Um abraço para você. Um restinho de semana aí depois do feriado, né, cara? Uma semana maravilhosa, cheia de energia, cheia de paz, cheia de luz. Eu te desejo toda a energia positiva do mundo para você e para sua família. Um grande abraço e daqui a pouco eu volto. Beleza? Tchau, tchau. Americano, se conhece a Unlock Clothes, marca genuinamente brasileira especializada em roupas para o motociclista, além de ter a fabricação própria, o que torna os produtos ainda mais especiais. Ela é especializada em camisetas, gandolas, blusões xadrez, bonés, botas e acessórios em geral. Ah, e ainda atende o público masculino, mas também o feminino. Tem a loja online mas também tem um endereço físico aqui no Brasil que fica no coração do Brasil, lá na cidade de São Bernardo do Campo, em São Paulo, na rua Álvaro Alvim, 1419. Aberta de segunda a sexta, de 10 às 18, sábado de 10 às 17. E para você que é de outra cidade, é só entrar no site, no lockcloves.com ou seguir os perfis aí nas redes sociais, Instagram, Facebook. E também no WhatsApp. Cola lá, americano! Porque além de ser uma empresa parceira do canal e que pensa no motociclista, os produtos são de excelente qualidade, fabricação própria e feitos com muita dedicação e focando no conforto e qualidade para o cliente.